A gente tem aí o pistão, ó, bem na posição onde ele quebrou, ó. É mais ou menos aqui, nessa posição, ó. Olha lá. Certo. 22, 23 de folga, ó. Olha só. Isso aqui era para estar. A montagem é 6 centésimos, tá? Ele, depois que trabalhou, era para estar com 8, 9 no máximo. Olha lá. Ele está dando 23, 24. Então tá morto, tá? Muita folga mesmo, exagerado. E não é só ele não, ó, ó para os outros, ó. Aí aqui, ó, 21, 22, ó, o cilindro que não quebrou, ó. Vamos ver o quarto cilindro. Aí, ó. 22 para 23, ó. Ó. É muita folga. O motor foi montado com uma folga exagerada demais. Você tem que levar em conta que quando o óleo passa, ele levanta demais a taxa de compressão. Ó, aqui tá com 21, 20 para 21, ó. O primeiro cilindro, ó. Olha lá. Então, você vê que aqui ele começou a derreter, ele deformou a calota do pistão, a gente vê claramente aqui que levantou, e o pedaço que se fracionou, aí sim, acabou quebrando. Desse lado aqui, ó, ele acabou quebrando. Aqui foi derretido, ó, dá para ver claramente.